Antônio, desça sobre todos vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com vossas vidas, permaneçamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Meus irmãos, vamos contar juntos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Viva você! Viva Santo Antônio! Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Santo Antônio, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Mais uma vez, viva Santo Antônio! E a nossa fogueira já está acesa. Vamos acompanhar os fogos. É noite de festa para a nossa cidade.